Sejam bem-vindos a mais uma aula aqui do curso Como Criar um Jogo Estilo Brick Breaker. Faz um tempo já que eu criei aula aqui, verdade, mas não esqueci de vocês. É, vou mostrar para vocês agora qual vai ser a próxima etapa. Né? Na última aula a gente tinha ficado no aspecto de adicionar vidas ao jogo, né? Uma espécie de é, vida né? no qual você tem um certo número de vezes que você pode tentar. Aí, aqui agora ó, a gente vai estar tá trabalhando com esse estilo de seleção de nível. Então, aqui nessa tela a gente tem 12 níveis. Você tem essa tela, esse botão para voltar para onde a gente estava. Você clica aqui no primeiro botão e no, no primeiro nível e você começa jogando a fase. No caso, como a gente colocou as vidas, você tem três, né? Você tem um botão de áudio tem a pontuação ali. Quando você perde as vidas. Aparece uma tela de game over com a pontuação, uma seta para voltar ou para jogar o nível novamente. Basicamente você tem que perder as vidas para poder conseguir sair daqui, né? Talvez se você quiser você pode colocar um botão de pausa ali em cima e dar a opção para a pessoa sair do nível também, mas nesse caso aqui a pessoa tem que morrer para voltar para a tela inicial ou também se você quiser você pode mandar a pessoa para a tela de seleção de fases. A segunda fase é basicamente a mesma coisa, só com diferentes blocos, né? Assim dizer. Então essa é a meta dessas próximas aulas agora. Então aqui ó, vamos abrir nosso projeto aqui que a gente tinha deixado pela última vez. No caso eu estou utilizando duas versões, uma versão que eu salvo no computador e outra versão que eu salvo é, na nuvem, né? então aí depende do que você vai querer fazer nesse caso. Então nesse caso aqui ó, a gente tem essa primeira tela aqui que é a tela do jogo e você vê que a tela de game over já está configurada por causa das vidas. Né? Então agora a gente vai ter que fazer uma coisa que é criar aquela seleção de fase. Então, primeiro vamos duplicar alguma dessas cenas aqui. Acho que a melhor duplicar seria essa aqui. Então clica com o botão direito, duplicar. Eu vou dar o nome dela de Level Select ou Seleção de Fases. Aí você dá um duplo clique para ir pra lá, porque às vezes você fica naquela lá. Sabe uma coisa? Deixa eu fechar todas essas telas aqui. A única tela que eu não consigo fechar é essa de comprar ali, porque eu tô na versão grátis, tá vendo? Então, aqui na seleção de fases, eu vou remover esse botão. Vou remover esse botão e vou deixar as outras coisas aqui. Sempre lembrando que esse BG aqui é uma camada global, tá vendo? Então, mesmo se você esconder as coisas que tem nela, tipo, ela é uma camada global. Então, vai influenciar em como você faz certas coisas. Por exemplo, como esse objeto tá na camada global, você vai apagar ele, tá vendo? Você apagou esse objeto aqui. Então, se você voltar na sua tela de splash, você vê que o objeto se foi também, tá vendo? Então você tem esse controle de estar tá trabalhando numa camada global em vários lugares. Então, sempre é boa ideia você travar a camada global para você não destruir os objetos que estão nela. Nessa camada aqui, que é a camada 1, você pode dar qualquer nome para ela, a gente vai começar a trazer os objetos para cá. Então, eu vou aqui na minha tela, eu tinha no meu computador, tem algumas imagens aqui que eu já tinha deixado separadas, A primeira delas é, vamos colocar aqui em cima, esse, essa imagem, vou clicar arrastar e soltar então vou colocar ela aqui e vou levar ela mais para o centro, então a posição dela vai ter que ser tipo 360 né, que é o centro você vê que esse botão aqui a gente vai trabalhar com ele de outra maneira, Eu vou remover ele por meio de programação mas por enquanto ele vai ficar aí porque ele está na camada global, entendeu? e agora a gente vai começar a adicionar esses dois objetos aqui ó, tá vendo? esse objeto na realidade são dois mas você vai utilizar ele apenas vai, ele vai ser um na, no nosso jogo Outra maneira de trazer as imagens, como vocês sabem, é clicar aqui com o botão direito, inserir novo objeto, procura por sprite, eu vou dar o um nome isso aqui de level uh, select BTN, por exemplo, só para eu ter uma ideia como é que eu estou chamando aqui no meu jogo. Aí eu vou clicar aqui, ele vai me pedir a imagem, tá vendo? Eu vou dizer que é essa imagem aqui primeiro, a zero. Vou clicar com o botão direito, adicionar um novo frame, selecionar ele e clicar aqui na mesma pastinha e selecionar o azul. Agora aqui eu vou clicar na minha animação, tá vendo? Eu vou colocar a velocidade para zero e repeat count zero. Que que eu não quero? Isso aqui não é uma animação, é apenas dos dois quadros. E aqui agora o que, que você vai fazer é só duplicar, tá vendo? Isso aqui para cá, ó. Aí você pega e seleciona todos. E mais ou menos você distribui da maneira como você achar melhor. Vou tentar só centralizar aqui, mais ou menos. Opa, ficou uma imagem ali para trás. Essa aqui está no 367. Então, tem que mover apenas 7 para a esquerda. Aqui. Então, mais ou menos está no centro aí. E por último, se vocês se lembram, tinha um botão aqui embaixo também. Que é um botão de voltar. Ah, não. Esse botão já existe aqui. Ok. Vamos utilizar o mesmo botão aqui. ó Coloca ele aqui embaixo. Para você voltar para a tela inicial. Aí você me pergunta. Como é que a gente vai poder configurar agora a o, o outro o outro quadro que é esse aqui ó para começar você vai precisar de uma variável que controle isso aqui tudo né então se você voltar aqui no seu es game tá vendo você tem a um, você tem um nível então baseado nesse nível aqui é onde você vai pegar as fases lembra ah, que eu não posso abrir não mas basicamente essas são as fases tá vendo deixa eu abrir melhor aqui para todo mundo ver então é assim que a gente está configurando as fases, baseado num programa do Excel que eu tinha criado para facilitar a minha vida, né? Então mais ou menos assim. Então por causa que a gente já tem essa variável, de onde é que essa variável está saindo? Acho que ela está saindo aqui do splash. Tá, tá vendo? Ela está aqui, ó. Na, ela está no nível 2 na realidade. Então o que que a gente precisa fazer? A gente só precisa configurar essa variável para o que qual é a fase maior que a gente já tá, né, no caso? E para isso você vai ter que utilizar várias coisas diferentes. Uma delas vai ser o local storage, para você tá configurando em que fase você tá, e também uma variável do nível máximo, que é onde você vai definir até que ponto você já chegou, né? Então, primeiro aqui, não, acho que nem vamos terminar lá primeiro. Volta aqui. Você vê que aqui essa, essa aqui normalmente vai ficar assim, ó, porque você tem que ter pelo menos um nível. né Só que você vê que não tem os números ainda. Então vamos lá pegar os números. Os números é bem simples de fazer. É só você vir aqui e selecionar todos. Tá vendo? Clicar em arrastar. Ou você vem aqui com, novamente né, com o botão direito. Inserir novo objeto. Procura por sprite Vem aqui e coloca uh, level select number. Por exemplo, você sabe que é um número. Number, e vai inserir aqui. Vamos colocar ela aqui e vamos lá pegar os números. Só que nesse caso, ao invés de você clicar na pasta e abrir um por um, basta você vir aqui embaixo, clica com o botão direito, importar quadros de arquivos, tá vendo from files? Aí você vem aqui agora e seleciona todos, tá vendo? É mais fácil, que ele vai trazer todos para você. Aí você apaga esse primeiro aqui, e aí você tem 12 números aqui, clica na animação novamente, seleciona 0 e 0, porque você não quer que seja uma animação que seja estático. Pra facilitar a sua vida, seria mais interessante você criar uma nova camada aqui, ó. Só que o que, que vai acontecer? Porque nós estamos na versão grátis, você não vai poder criar. Tá vendo essa camada? Mas seria muito mais simples, porque depois você vai entender o que eu tô falando. Que você vai ter que selecionar os botões para trabalhar com eles, e vai ser uma dor de cabeça danada para você trabalhar com eles. Mas mais ou menos você vai colocar o, o Tipo a sua imagem no centro aqui, ó e aí depois você vai fazer a mesma coisa que a gente fez com os outros né aquela hora você vem aqui duplica essa duplica essa também eu estou utilizando o Ctrl Shift aí você clica em cada uma delas e muda o quadro tá vendo você vem aqui muda o quadro aí aí agora ó, você vem aqui e duplica todo mundo também e vamos duplicar novamente aqui e vamos duplicar novamente aqui então você vê que tipo é, os passos são simples né você vê que a numeração é uma a menos do que vai aparecer lá, justamente porque nós estamos utilizando é, o quadro zero, né? Então, por isso que você tem essa... Por exemplo, eu estou digitando o, o 8 aqui, ó, mas ele aparece o 9 lá, está vendo? Então, mais ou menos por causa disso, porque a gente utiliza o quadro zero. Está faltando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ou não, está certo? Ok, então mais ou menos assim, se achar que precisar mover aqui de posição, por exemplo, se não tiver centralizado o suficiente a seu gosto, é só você selecionar todos aqui, ó, e movê-los para cá. Agora uma coisa que você vai precisar fazer é o seguinte, você vai selecionar esse botão e criar uma variável para ele. Por quê? Porque é por meio dessa variável que a gente vai estar tá controlando quando ele aparece o cadeado e quando ele tá, aparece livre para você clicar. Então clica no, nesse botão por aqui, tá vendo o projeto? E aqui onde é que fala instance variables. Você clica aqui, adicionar uma nova e dá o nome de level, que é nível. Deixa como número. Não vai ter problema nenhuma de dar é, coincidência com a outra variável level, porque essa aqui é uma variável instancial. No caso ela está interna para esse objeto. E a outra é global para todos os objetos. Então só para você lembrar, nós temos uma variável aqui que chama level. Ela está no 1. Então se você jogar aqui, dá um play que meu. Aumentou isso aqui de novo? Deixa eu diminuir aqui pra ficar no um tamanho razoável. Então, se você der um play, tá vendo? Ele vai aparecer no, nesse nível aqui. Não, mas tá errado, não era esse nível. Tem alguma coisa que tá me confundindo aqui. Será que esse era o nível 1 mesmo? Splash, nível 1. Level, score, parse, login. Não. Agora vamos pro jogo aqui. Começar. Ok, ele vai pegar por aqui, ó. Level. Então, ok. Deixa eu fazer uma coisa. Deixa eu pegar o meu, vou pegar e vou modificar isso aqui para aparecer dessa maneira aqui, ó. No meu arquivo JSON, né? Deixa eu copiar aqui, colar e vou salvar. E dentro do jogo, você vai vir aqui, clica no botão direito, importar arquivo, importar arquivo novamente e eu vou pegar aquele arquivo de levels, ok? Acho que é esse aqui que eu tava trabalhando Vamos ver se vai mudar alguma coisa Que eu tô com uma séria dúvida se aquele é o primeiro nível mesmo Tá vendo? Não tá mudando o primeiro nível Vamos ver O que que eu fiz aqui que tá travando o meu nível Level 1 ES Audio On Levels Complete ES Game Começa por aqui A bola Set Level Temp ah, uh, não, não, não. For each block set animation to token O que que eu fiz aqui, galera? Que eu tô confuso agora, pra falar a verdade pra vocês. O que que foi que eu fiz? Ai, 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 ai. Deixa eu dar um. Deixa eu, essa variável não tá controlando nada aqui. Não, tá vendo? Não é pra estar tá assim, porque eu acabei de configurar esse arquivo aqui. Deixa eu abrir esse arquivo novamente. Talvez eu estou abrindo o um arquivo errado. 0111. Um, um, um. Não, tá certo. Só isso aqui que tá. Volta pra lá. Abrir aqui, importar novamente. Substituí-lo. Agora deixa eu abrir aqui no meu debug. No debug, mais ou menos, você tem mais informações do que é aconteceu. Deixa eu abrir maior aqui só para eu ver. Então, eu tenho o meu. Cadê minhas variáveis? Variáveis level 1. Level 1. E eu estou vindo aqui. Tá o level está 1. A coisa tá certa. Mas ele está configurando de uma maneira errada. Porque os meus blocos. Game. Yes, game está certo. Os meus blocos é baseado no JSON. E se meu JSON tá daquele jeito. Será que é level 0? Talvez seja level 0 e eu estou confuso. Ok, vamos colocar level 0 aqui. Talvez seja isso que eu tô quebrando a minha cabeça. Vamos lá, vamos dar um splash. Deixa eu diminuir. Não, não. Ok, é isso. Era level 0 porque começa o índice no 0. Eu só lembrei porque tá vendo? Está 0, 1, 2 e 3 aqui. Mais ou menos começa no 0. A mesma coisa da imagem. <laughs> que mico, hein? <laughs> ai, ai. Mas tudo bem. Vamos lá. Então você vê que esse level aqui tá bem simples, que só tem alguns blocos ali. Você vê que a bolinha também tá com uma velocidade mais rápida para poder. É, você não ficar perdendo tanto tempo, né, em tá é, destruindo esses blocos aí. Mas vamos. Deixa eu só destruir aqui para a gente ver o que, que vai acontecer quando todos os blocos forem destruídos, né? Eu queria que você tivesse a entrada ali para poder destruir todo mundo. Sempre quando você mete na diagonal assim você tem mais chance de quebrar algum bloco. Eu queria que ela acertasse aqueles dois de vez ali. Ai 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 ai. que <laughs> okay, falta só um agora. pronto aí ela parece o level completed mas eu já tinha feito essa parte hum. cara faz tanto tempo que eu gravei <laughs> eu gravei as aulas que eu até esqueci que eu já tinha colocado essa imagem aqui mas tudo bem então a gente tem aqui o aspecto do level completed a pontuação jogar novamente ou voltar né então vamos lá então na nossa programação aqui eu fiz o seguinte se a bola se o nível estiver completo bolas os blocos vai igual a zero ele vai aparecer uh, ok ele vai mudar o meu frame eu já tinha feito mesmo então vamos voltar aqui nunca cadê meu jogo game tá aqui ok game tá aqui e yeah. ok já tinha feito isso aqui desculpa aí pelo mal entendido ok basicamente se nós passarmos de fase ele vai mostrar level cumprir né então o que que a gente precisa fazer agora a gente precisa programar o aspecto de mais de passar de fase mesmo, que é quando vai aparecer essa tela e você vai ter passado de fase e aí vai estar liberado essa próxima fase aqui. Né? No caso, a gente só tem. não tem nada controlando isso aqui agora, mas a gente vai ter uma, uma, uma variável para controlar e também o local storage para salvar em que fase você tá. Mas porque a aula já está muito grande, eu vou dar pausa aqui. E vou gravar uma próxima aula, mas eu não vou demorar mais tempo, não. Vou, vou gravar ela agora mesmo, vocês vão ter a oportunidade de ver logo que Eu editá-la. Ah, Desculpem o erro aqui no final, mas espero que ninguém ficou confuso. Mas super simples essa primeira parte aqui.